chance for Ready for them? No. They're nada lucky. EO and I don't back down from a challenge, nós okay? Muito para sermos campeões. E só porque elas fizeram um desafio, já conseguem uma chance. After all the damage Agora, we inflict depois que todo o dano que nós fizemos em cima delas, vamos repetir essa noite. Vamos envergonhar elas duas essa noite. É, exatamente, eu vou envergonhar também a Bianca Belair na Arábia Saudita. Então, calma, não fica nervosa, fique calma. Vai dar tudo certo. Você vai fazer o que tem que fazer, a sua carreira é brilhante, você não vai deixar escapar. Dê uma lição nelas, elas acham que vocês podem desafiar você qualquer hora e tirar o título. Vocês não, o título é de vocês. E amanhã, nesse sábado, eu vou bater a Bianca e vocês vão bater a Asuka e a Alexa Bliss essa noite. Vão continuar ainda como as campeãs, tá bom? Tá bom? Preparando da quarta caia. Sky para a defesa do título das duplas femininas. E a pouco, ainda se recuperando de um soco do Roman Reigns. E olha o Superman Punch que recebeu do Roman Reigns. Tem audácia de chegar pro Roman Reigns. Eu ajudo você. Daqui a pouco, Miz contra Mustafa Ali. Hoy les cuento la historia de mi viaje, en el que tuve muchas horas de escala